not a plane, not even a frog, just little old me, underdog. There's Tennessee and his buddy Julie, go, go, gophers on the run. The stories of McCrag outrageous, no one could be more courageous. Underdog! Join the king in Bongo Congo, beat a cat with savoir-faire. Go watch the hunter chase the fox, he tutors on the rocks, and then there's Underdog! Speed of lightning! Roar of thunder! Fighting all who rob a plunder! Underdog! It's time for Underdog! Underdog! O show do vira-lata. Graxa, senhor? Sim, claro. Um belo dia ensolarado. É hora perfeita para engraxar. Está mesmo um belo dia de verão. É verdade. Um céu claro com apenas algumas nuvens brancas. O tipo de dia que você sabe que tudo vai dar certo. Ora, uma bola de neve caiu em cima de mim. Uma bola de neve? Mas isso é impossível, senhor. Uma bola de neve, eu disse. Conheço uma bola de neve quando eu sinto uma. Mas temos que ver com lógica, senhor. Sabemos que num dia ensolarado de verão nunca poderia nevar. Ah, não, é? Neve no verão? O que isso significa? A resposta está no diabólico laboratório de Simon Sinistro. Funciona! Minha pistola de neve funciona! Mas, chefe, pra que serve uma pistola de neve? Observe, Igor, e você verá. Olhe o carteiro enquanto ele se aproxima. Simon diz... Vire neve! Um homem de neve... Você o transformou em um homem de neve. Exatamente. E a cidade inteira vai fazer o que Simon diz, ou eu vou transformar todos em homens e mulheres de neve. Puxa. Vamos, Igor. Precisamos sair e demonstrar o poder da minha nova arma. Alô, aqui é Polly Purosangue, sua repórter de TV. Em que posso ajudar? O que é? Você viu um homem de neve? Em pleno verão? Eu vou sair já. Ora, que história maravilhosa. Espero que não jogue neve em mim. Neve no verão? Isso podia dar uma história interessante. É melhor eu correr para avisar a Doce Polly. Doce Polly, você se machucou? Não, graças a Deus. Ah, eu estava correndo para contar a você uma notícia. Eu não tenho tempo agora, Engraxate. Alguém acabou de ver um homem de neve em Eastwood. Primeiro caiu uma bola de neve em mim. Agora a Doce Polly diz que alguém viu um homem de neve. Tudo um dia quente de verão. Isso parece um trabalho para... O vira-lata. Neve no verão? Por que será? É melhor eu sair e vasculhar os céus. E enquanto o vira-lata estava lá no alto, no céu, Simon Sinistro estava chegando ao banco de poupança 2 centavos. Simon diz, mãos ao alto, me dêem todo o dinheiro. Você não vai escapar dessa. A polícia vai te pegar, seu ladrão. Você é só o primeiro. Toda a cidade vai fazer o que Simon diz ou serão transformados em homens e mulheres de neve. Então você vai ter que se ver com o vira-lata. Oh, nem mesmo o vira-lata pode deter minha pistola de neve. Eu vou levar em todos. Simon Sinistro realmente pode fazer neve em toda a cidade?
Será que até o vira-lata estará indefeso contra a pistola de neve de Simon? Teremos muita emoção a seguir em nosso próximo episódio. O sinistro Simon Sinistro inventou uma nova máquina diabólica, a pistola de neve. E agora estava demonstrando sua força assaltando um banco. Simon Dean, me dê todo o seu dinheiro. Oh, Deus, quanto? Detenha-no! Simon Dean, neve. Oh, não! Ele os está transformando em homens de neve. Preciso disparar o alarme contra ladrões. Simon Dean, vire neve! E agora todo este belo dinheiro, e isso é só o começo. Um grito de socorro, pô. Então, hip, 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 pra baixo eu vou. O problema acabou, o vira-lata chegou! O vira-lata, graças a Deus você chegou! Simon Sinistro roubou o banco e transformou os guardas e o presidente do banco em bonecos de neve! É verdade, parece homens de neve agora. Mas como é possível? Estou por fora! Com uma nova arma, a pistola de neve! Isso explica a neve no verão? Mas pra que lado Simon foi então? Por ali, por ali! E enquanto o vira-lata saía para todas as direções, Simon entrava em uma mansão-palácio, onde uma festa dançante estava acontecendo. Simon Dean, vire neve! Simon Dean, vire neve! Simon Dean, vire neve! Agora todos vocês que não viraram neve, me deem o seu dinheiro e as joias. Deem para mim, ou eu vou fazer vocês virarem bonecos e bonecas de neve. Isso deve provar a força de minha pistola de neve, Igor. E depois disso, podemos voltar para o laboratório. Enquanto isso, a doce Polly Puro Sangue tinha acabado de chegar aonde o primeiro boneco de neve havia sido visto. É um boneco de neve? No meio do verão? Eu quero saber se as pessoas que moram aqui podem me dizer algo. Mal sabia Polly que aqui era, na verdade, o laboratório do maligno Simon Sinistro. Ninguém parece responder. Talvez estejam dormindo. Alô? Tem alguém em casa? Nossa... Mas parece mal assombrada. Oh, ora, ora, isto parece o laboratório de algum cientista louco. Venha, Igor, precisamos trabalhar. Sim, Igor, agora eu vou dominar o mundo com minha pistola de neve. Ninguém pode me segurar. Todos vão fazer o que Simon diz, ou eu transformo todos em bonecos de neve e bonecas. Ah, Simon diz, saia daí quem quer que seja. Simon Sinistro, seu idiota, seu malvado! Oh, doce Polly, puro sangue! Oh, como poderia ser mais perfeito! Você deverá ser minha boneca de neve! Isto será o fim da doce Polly puro sangue? Ela ficará mesmo cheia de neve? Teremos uma emoção de arrepiar a espinha em nosso próximo episódio! O poderoso vira-lata havia sido derrubado dos céus. E a arma de neve de Simon Sinistro havia transformado o vira-lata em um homem de neve indefeso e nocauteado ele direto pro chão. Salve-se quem puder! Ele tá caindo aqui embaixo! Oh, não! Não posso olhar! Meu pobre vira-lata! Talvez possamos descongelá-lo. Vamos, todos deem uma mão aqui, vamos.
Assim, eles tentaram descongelar o vira-lata de neve. Tentaram com mangueiras aquecidas. Mas isso falhou. Assim, eles tentaram com sal para derreter a neve. Mas falhou novamente. Finalmente, eles tentaram até aquecer o vira-lata sob uma churrasqueira. Mas nada funcionou. Não adianta. Isso é o fim do vira-lata. E também o nosso. Agora, Simon Sinistro vai dominar a todos nós. Muito bem, escravos. Põe um copo de neve e joias na frente daquele prédio. Depois, vão para casa e esperem minhas ordens. Se não fizerem o que o Simon diz, vão ter isso! Parecia que não havia nada. Nada no mundo que iria deter Simon Sinistro e sua arma de neve. Mas então... Olhem! Olhem lá! Oh, não! Não pode ser! Mas é... Sozinho, sem ajuda de ninguém, o vira-lata estava descongelando. Mas vira-lata? Como? Como você fez isso? Achamos que a pistola de neve havia acabado com você. Bom, a pistola de neve me parou, mas meu calor irradiante me descongelou. Mas e o Simon? Como alguém vai detê-lo? Se a princípio você falhar, tente novamente até realizar. Ei, chefe, olha lá, o vira-lata voltou. Ah, voltou, é? É bem quem se importa. A pistola de neve segurou ele, pode fazer de novo. Simon diz... Vire neve! Mas Simon não pensou que, com sua espantosa velocidade, o vira-lata desviava do raio, dando voltas ao redor do prédio sem parar. Lá está ele, chefe. Ah, não, ali daquele lado. É pra lá. Não, é ali, chefe. O vira-lata voava mais e mais depressa. E enquanto Simon e Igor rodavam e rodavam, tentando apontar a arma, e ficavam mais e mais tontos. Mais e mais tontos, até que finalmente... Aqui estão Simon, Igor e a pistola de neve também. Coloquem na prisão, onde não farão mal a ninguém. Mas vira-lata, e aquelas pobres pessoas que Simon fez virar neve? Assim, será que elas nunca serão mais as mesmas? Vou descongelá-las com meu sopro derretedor e elas ficarão boas, senhor. Uma barata. Nem avião, nem pássaro, nem uma barata. Sou apenas eu. O vira-lata.